Pessoal, tudo bem com vocês? Se a moto colaborar, vai ser bem bom assim, né? Tipo, meu braço já tá cansado. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E o vídeo de hoje vai ser mostrando a minha escrivaninha barra penteadeira. Eu usava uma escrivaninha bem pequenininha, tipo aquelas de escola, gente, aquelas carteirinhas. Eu usava uma dessa e agora eu tenho uma grandinha. Então vamos lá, porque eu quero muito, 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 muito mostrar pra vocês. Tô muito ansiosa, eu adoro mostrar as minhas novidades aqui pra vocês estarem por dentro de tudo. Então, vamos lá. E agora eu vou fazer aqui um geral pra vocês, gente. Ó, pra vocês conseguirem ver tudo, eu. Vem lá. Ó, gente, essa é a parte da penteadeira, né? Aqui tem os meus materiais. Aqui desse lado ficava meu criado mudo, mas eu coloquei ele aqui embaixo, porque por pouco ele cabia ali, mas não cabe mais. E eu também tenho aqui um negocinho pra apoiar no celular, que eu já posso apoiar nessa parte, né? Então tá tudo ok. Ó, aí aqui eu usei ele como gaveteiro mesmo, pras coisas. Meu computador, que pra quem não sabe, gente, eu tava sem ele, porque ele tinha pifado e tal. Mas aí, consertamos ele, estou aqui já com ele de volta, né? E eu não tava conseguindo ligar ele, porque ainda não tinha uma mesa grandinha assim pra conseguir colocar. E agora eu tenho, perfeita. Então, bora começar, vamos parar de blá blá blá. E vamos começar o tour pela minha penteadeira. Então agora vamos começar o tour pela minha penteadeira e escrivaninha. Ó, começando aqui com minha mão suja de maquiagem. Não sei nem se dá pra ver. Ó, aqui eu tenho coisas de pele, então eu tenho base, tenho corretivo, eu tenho até um iluminador aqui, gente. Parece um corretivo, mas é um iluminador. Aí aqui eu tenho meus primers, tá? Eu tenho da Vult, esse aqui que é de quem? Eu não sei nem de quem é. Fenza, Taos. Aí aqui eu tenho meus batons em bala, né? Blush, contorno, blush, iluminador ali embaixo, lip tint. Aqui eu tenho alguns batons, eu tenho os hidratantes da Nivea e esses aqui da My Life que eu tanto amo. E aqui eu tenho tudo batom líquido, gloss, essas coisas assim, né? Tem esse aqui que é matte. Agora... voltando. Ah, e também tenho aqui, ó, gente. Tenho este lápis, rímel color, que eu uso pra pentear a sobrancelha. E esse rímel, que é o meu rímel favorito da My Life. Sério, é perfeito esse. O amarelo. Né? Agora, aqui ficam as caixinhas do meu Invisalign, meus cases. Tá, gente, olha esse. Olha a diferença desse. Esse aqui, tá vendo? Olha a finura. Desse pra esse. Sério, eu amo todos. Estão todos aqui. Aqui eu tenho os meus pincéis, né? E aqui algumas paletas, porque eu deixei bastante lá em Santos, né, gente? Eu trouxe só algumas aqui pra São Paulo. Mas, sério, eu já amo todas. Olha, essa aqui eu gosto muito, essa paleta. Essa aqui também. E essa, gente, olha, eu amo. É minha favorita de todas que estão aqui. Porque ela vem com tudo. Iluminador, blush, pó, vem até pó e contorno. Sério, ela é muito perfeita. É que é um pouco difícil gravar com uma mão e mostrar com outra, né? É bem difícil mostrar só com uma mão, mas ok. Aí aqui eu tenho iluminador, blush, ali eu tenho uma outra paletinha aqui e paleta de sobrancelha. Aqui eu tenho uma paletona de sombra, pente e os meus pincéis que eu amo. Ai, meu Deus. Tá? Agora, pra cá, tem... é, gente, pra quem não sabe, eu tô gravando o SBT, né? Iuna. Lá na Poliana Moça. E aí, eles fazem penteado que usa muito grampo. Olha isso. De todos os dias que eu tô indo pra lá, eu tô colecionando os grampos. Olha isso. Aqui eu tenho minha coleção de brincos, que eu amo muito, gente. Olha isso, que coisa mais fofinha. Olha esse. De ursinho. Não sei nem se dá pra ver. Aqui eu tenho meus anéis, né? Aqui eu tenho um anel do meu cachorro, que é escrito o nomezinho dele. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Não sei nem se tá focando, não tá focando. Foca! Cadê?
Aqui, ó, tá vendo o look? Acho que dá pra ver, né? Tá escrito look aqui, gente. Agora eu perdi o foco total aqui. Aí, pronto. Aí aqui tem as minhas esponjinhas, que inclusive minha cachorra comeu essa. Que legal, Mariana. Aqui eu tenho colírio, caixinha de som, né? Aqui eu tenho um negócio pro meu skate, pra apertar, alargar a rodinha. E uns óculos aqui. Ó, meu reflexo. Então, da parte da penteadeira é isso, da parte daqui de cima, né? Então, agora aqui ficam os meus materiais. Eu não tenho muito o que mostrar porque é material, né, gente? Então, tipo, aqui são coisas que não é do meu material, tá? São livros, tablet, fone, essas coisas que não é do meu material. E aqui é tudo do meu material. Então, dicionário, atlas, apostila, flauta, trabalhos aqui do lado. Então, é tudo que se envolve ao meu material, meu caderno de estudos. Então, é isso, né, gente? E aqui tem o gaveteiro que eu uso para colocar coisas tipo várias, né? Aqui eu tenho máscaras, tá? Várias máscaras aqui. Aí aqui eu tenho fone, capinha de celular, cabeça de carregador, Benjamin, acho que é assim que fala, sei lá. E aqui eu tenho meus poppets, né, gente? Eu tenho dois poppets. Eu tenho um de sorvete e um desse tradicional aqui. Cubo mágico, toalhinha, essas coisas bem a ver, gente, eu coloquei aqui nesse meu gaveteiro, né? Aqui de São Paulo ainda só tem uma capinha, eu ainda tenho que trazer as minhas outras capinhas, gente, pra cá. Ó, aqui eu tenho lápis de cores. Aqui, né, é o meu material, gente, de escrever essas coisas, né? Uma planta para decorar, porque eu amo plantas. E aqui eu tenho giz de cera e alguns marca-textos. Meu lixinho querido, aqui de mesa. E aqui meu computador. Esta cadeira, né? Porque eu não consegui trazer a gamer pra cá, porque ela é muito grande. Meu quarto não é tão grande assim. Então a gamer ficou lá em Santos. Muito linda. Ficou no meu quarto de Santos, né, gente? Gente, tá meio estourada a luz. Aê! Ficou no meu quarto de Santos. E aqui, aí eu peguei essa cadeira de escritório. E aqui, gente, tá o meu lindo computador que eu tanto amo. Perfeito com o meu The Sims, porque agora vai voltar vídeo de The Sims pro canal. E é isso, gente. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Um beijão e tchau, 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 tchau. Fui, gente.